produto, a manutenção concluída. Eu descobri que era o circuito, que era o CI de saída, circuito integrado de saída de som, que não estava queimado, mas estava com variação. Me deu muito trabalho até eu chegar nele, porque eu achei um capacitor variando também, eu achei que era o capacitor, mas por fim não era, era aquele circuito ali, ó, TDA 2050. O som tá saindo limpo na guitarra agora sem distorção.